Fala galera, quem que fala é o TZ, junto com o Tubi. Fala galera, que fala que é o Tubi. Galera, dessa vez a gente vai fazer um vídeo. O Tubi não vai estar junto no vídeo, mas eu vou explicar, ok galera? Galera, só pra me ajudar, metralha o like, tá? A meta de 100 mil likes. 100 mil likes, galera. 100 mil likes eu continuo o vídeo. Não, eu não continuo, eu faço outro. Galera, quem não é inscrito, se inscreva lá. Aperta o sino, galera. Sabe, né? Pra ajudar eu aqui. E falou! Fala galera, aqui que eu falei é o TZ. Galera, vocês devem estar se perguntando, por que TZTube? Porque eu sou TZ e o meu amigo é o Tubi. Como esse é o primeiro vídeo, ele não pôde estar junto. Então galera, esse aqui é meu skin quando vocês quiserem jogar comigo, tá bom? Eu mesmo fiz, Tá galera, aqui, esse vídeo, eu vou ensinar vocês como fazer uma fogueira. Ok galera? Quem não é inscrito, se inscreva, né? Porque esse é o primeiro vídeo. Sempre vai ter vídeo a sexta. Eu não sei o horário, mas vai ter sempre a sexta e os domingos. Não sei quantos vídeos também vai ter. Eu acho que vai ter bem mais do que isso. Mas sempre vai ter a sexta e esse domingo. E já vão deixando o like aí, galera. Pra me ajudar. Então, pra fazer isso, vocês vão precisar de um alçapão de madeira, um bloco de nether e um isqueiro. Vocês vão começar fazendo assim, ó. Colocando aqui, fazendo meio como mais. Só que não vai estar no meio. Se botar, ó, vai ser um mais, mas não é. Opa. Vocês vão quebrar esse bloco e botar o bloco do nether. Depois vocês vão pegar isqueiro e pronto. Não vai acabar nunca. Quando vocês quiserem desligar, é só pronto. Eu vou dar uma decoradinha aqui, galera. Só pra saber, né? Vou botar essa madeira aqui. Opa. Ai, meu Deus. Aqui. Eita. Aqui. Pronto, galera. Aqui, ó. Pronto. Esse foi o vídeo, galera. Foi bem curtinho, né? Foi de 2 minutos e 12. Foi bem rapidinho, né, galera? Aqui, ó. Se vocês quiserem, 3 blocos cada, ó. Ó, 3 blocos cada. Ó, pode ver, eu não quebro, não quero tiro. 3 blocos. Galera, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí pra me ajudar, galera. E se inscreva no meu canal. O Tubi vai ter um canal também. Mas quando tiver eu aviso no vídeo pra vocês, ok, galera? Agora, galera, eu vou ensinar vocês como... Agora não, né? No vídeo agora, que eu vou fazer, né? No outro vídeo. Como fazer um bacio e depois um chuveiro. Até mais, galera. Opa! Até mais, galera. Fui!